Você participaria de uma fogueira onde o Judas não queima? Em Cruz das Almas, um mendigo revelou ser algo muito pior que um traidor. Siga o tenebroso e descubra por que o boneco do ano anterior voltou com a boca costurada. Todo ano, no sábado de Aleluia, na cidade de Cruz das Almas, na Bahia, queimavam um boneco de palha, representando o traidor. Mas em 1987, escolheram um homem de verdade. Foi ideia do velho Zé Caboclo, que jurou ter visto o boneco do ano anterior piscar para ele após a queima. Tem espírito nele, alertou. Ninguém deu ouvidos. Pegaram um mendigo desconhecido, embriagado demais para protestar. Vestiram-no com trapos e o amarraram ao poste. Quando as chamas começaram, porém, algo saiu errado. O fogo não o consumiu. Pelo contrário, ele cantava uma melodia antiga em aramaico, enquanto sua pele derretia como cera, revelando algo negro e liso por baixo. Quando o último pedaço de roupa caiu, a multidão viu, não um homem, mas uma figura alta demais, com membros que se dobravam em ângulos impossíveis. Seus olhos eram só buracos, mas todos sentiram o peso do seu olhar. No dia seguinte, o poste ainda estava lá, e amarrado a ele, intacto, estava o boneco de palha do ano anterior. Sua boca estava costurada com fio de ferro. No próximo ano, sussurrou uma voz nos sonhos dos moradores. Vou escolher quem queima. Agora você ouve cantoria em aramaico à meia-noite. Não acenda velas. Ele só precisa de mais um corpo para completar a troca. Compartilhe antes que seu nome apareça no próximo boneco.